Estamos jogando bem, tô fazendo diversos abates. Se liga nessa expressinha, exige muita habilidade. Pra onde nós vamos agora? Pra Glock ou para Pique? Posso escolher meu parceiro, tô jogando bem com a Caroline. Esse jogo tá muito fácil, vamos entrar no ranking versus solo. A meta é matar todo mundo em todo o território. Eu sei que é quase impossível, mas tô usando habilidades pra isso. Caroline no tiro, aquele na corrida e a Misha no carrinho. Tô pronto pra bate, tô pronto pro fight, tô pronto pro ataque, mas chegamos tarde. Vamos pra outro mapa ou pra outro modo, esquece a rank, vamos pra outro de show. Se na rank eu tô jogando bem, imagino no modo padrão. Então aperte o play e vejo o mid e ascensão. Porra, algo tá estranho, acertei o cara, mas ele não morreu. Eu juro a milha na cabeça, com a milha precisa, nunca aconteceu. Para de feita, desculpa, sua noite tá boa, me dou bem. Daqui a pouco eu vou falar que ele bem conta com o hack, te conheço bem. Vamos se divertir, eu sou hacker, fora de zoom, cê tá tão contente. Essa é uma tira através da parede que vira de longe e gasta uma rede. Vamos, meu caro amigo, eu quero ver seu potencial. Não jogue a culpa em mim, estou jogando tão normal. Tá jogando mal, cacete, atirei na sua cabeça de AWM. Era pra tu, tá morto no chão, mas você curte e vira onipotente. Não importa quantas vezes eu tente, não é questão de habilidade. Você tá bolando o que me prejudicando a jogabilidade. Coisa da sua cabeça. O server do game é perfeito, pare de falar asneiras. Melhor pôr um aspas nesse perfeito, porque ele mais cai do que levando. Não adianta atualizar botando personagens, os bugs e cheats, ela ignora. Dinheiro, diamante, eu gasto no jogo pra me aprimorar. Seu diamante teve estado 9, chat engine mandou saudades. Cê sabe muito bem que esse Axie não funciona no Free Fire. Então você afirma que já pesquisou como se põe hack. Aí você que está dizendo, em momento algum eu disse isso. Melhor dar atenção, sua equipe, eles estão morrendo, você é um lixo. A Garena nunca me ouve, pare de botar personagem. Agora vem o gatinho, isso virou sim, sem maldade. Eu vou te denunciar, essa opção tem que funcionar. Assim eu não jogo mais, desse jeito vou desinstalar. Mas sempre eu volto a instalar, esse jogo eu amo demais. Começou tudo de novo, Garena, tira esse zão. Vamos se divertir, eu sou hacker, bora de zoom, cê tá tão contente. Essa matira lá através da parede, que vendo de longe gasta uma rede. Vamos, meu caro amigo, eu quero ver seu potencial. Não jogue a culpa em mim, estou jogando tão normal. Tá jogando mal, cacete, tira na sua cabeça de AWM. Ele é pra tudo, tá morto no chão, mas você curte e vira onipotente. Não importa que às vezes eu tente, não é questão de habilidade. Você tá bolando, quer me prejudicar na jogabilidade. Pensado como rap geek, soltando vários sons. Esse modo beat like fortalece, motive meu trampo, fazendo tributos até meu limite, som de qualidade. Se o guri faz parte, mas rap tá no sangue, eu tô deixando seu like. Se não combina, é tarde demais. Surgiram rap, aqui nas que faz. Hoje que são remas.